Olá, querido aluno, querido professor. Aqui é o professor Tiago do site professortiagomachado.com para mais uma videoaula passo a passo. Vamos lá? A prova que nós iremos tratar é a prova do Peçanha 2013, questão de número 7, que diz assim: considere que o triângulo ABC é retângulo. Sabendo que o ângulo de 90 graus se faz no vértice A, no caso, se torna A ângulo, AB é igual a 12 centímetros e AC é igual a 5 centímetros. Qual é o perímetro em centímetros desse triângulo? Então, nós estamos tratando de relações métricas do triângulo retângulo. No caso, iremos utilizar Pitágoras e perímetro. Então, resolução. Pelo enunciado, podemos formar a seguinte figura. No caso, nós temos este triângulo, né, que no lado AB vale 12, conforme diz na questão, e no lado AC vale 5 centímetros, conforme é dito na questão. Então, podemos chamar BC de x, ok? Pelo teorema de Pitágoras, temos x ao quadrado, que é igual a 12 ao quadrado, mais 5 ao quadrado. Essa lei é a lei do teorema de Pitágoras, ok? Então, logo nós temos 12 ao quadrado, que é 12 vezes 12, que é 144, e 5 vezes 5, que é 25. Efetuando a soma, a gente encontra 169. Se esse lado está ao quadrado, passa para o outro lado como raiz quadrada. A raiz quadrada de 169 é 13. Então, o perímetro será a soma de todos os lados, né? Então, vamos lá. 13 mais 12 mais 5 igual a 30, porque x vale 13. No caso, somamos todos os lados, ok? Então, nesse caso, alternativa B. Se você tiver dúvidas sobre resoluções dessa questão ou sugestões para novas videoaulas para o nosso canal, deixe nos comentários ou envie para nós, para o blog @professortiagomachado.com. Meu muito obrigado e até a próxima videoaula. Essa videoaula faz parte da coleção de provas do Peçanha 2009 a 2014, Caderno de Matemática Comentado e Resolvido. Adquira já o seu, professortiagomachado.com. Se você gostou, inscreva-se no nosso canal, compartilhe com seus amigos e visite nosso site, professortiagomachado.com. Valeu!